Mais uma vez, estamos aqui adorar ao Senhor nessa primeira live. Sejam bem-vindos, compartilha, curte. Nós queremos agradecer a você que ficou esperando. Nós queremos pedir desculpa pelo atraso, mas tivemos uns ajustes aqui. Mas acontece, né? Eu quero deixar. Essa live é para honra e glória do nome do Senhor Jesus. Que possa alcançar vidas para o reino do Senhor, que é o objetivo nosso. É levar o nome do Senhor, levar a salvação. E é esse o objetivo da nossa live. Que você continue aí conosco, dá um like, compartilha, manda para os amigos, para a família. Não saia daí, fica até o final, porque tem muito hino aí, muita coisa boa para acontecer ainda. Nós queremos já, desde já, eu quero convidar o nosso pastor José de Souza, que é o nosso pastor. Nós somos ali da Igreja Assembleia de Deus em Arcos. Aí nós queremos convidar ele agora para estar fazendo uma oração para dar abertura à nossa live. Aleluia. Amém, Jesus. Continue aí, fiquem ligadinhos, não saia da nossa live. Glória a Deus. Nós vamos estar orando, agradecendo a Deus pela vida da dupla Roseli e Rosélia. Eu quero deixar aqui um versículo, né, da palavra de Deus. Salmo de número 66 e o versículo de número 4, que diz assim: prostra-se toda a terra perante ti, cantando hinos de louvores, salmodiando o teu nome. Então toda a terra vai reverenciar através da música sacra, através da letra de cada hino, de cada cantor evangélico. Eu tenho certeza que vai ser alcançado muitas vidas aqui nesta noite. Nós estaremos orando, porque o louvor a Deus encherá toda a terra para a glória do nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, eu oro ao Senhor nesta noite, agradecido por esta primeira live. Eu tenho certeza que essa dupla, Senhor, foi escolhida desde o ventre do pai e da mãe, juntamente com esta banda, ó Deus. Que seja glorificado o teu nome através de cada música que for tocada e cantada aqui neste lugar. Alcança, Senhor, os corações necessitados para a glória do teu nome. É o que oramos, Senhor, e declaramos a tua bênção para a glória do nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Amém, Jesus. Assim que nós estaremos adorando nessa noite é sobre o cuidado de Deus. Aleluia. Nesses tempos que estamos vivendo de pandemia, nós temos sentido claramente o cuidado do nosso Deus em nossas vidas, né, Rosélia? Sim, até verdade. Hoje aqui, graças a Deus, ninguém pegou corona, né? Deus tem nos protegido e tem cuidado de cada um de nós. Aleluia. Então você que está aí na sua casa e tem sentido o cuidado de Deus, medite na letra desse hino. Às vezes você está se sentindo triste, não fica triste. O Senhor, Ele cuida de você. O Senhor, Ele vela por você. Então medite na letra desse hino. Que vamos adorar agora nessa noite. Aleluia, Jesus. Thank you.
De nós sem a presença do Senhor, não seríamos nada. Você que está aí nessa noite, está sentindo a presença do Senhor, adore o nome dele, porque ele se faz presente aqui nessa noite. Porque sem a presença dele, nada disso aqui estaria acontecendo. Sem a presença do Senhor, nada disso estaria acontecendo. Se nós estamos aqui é porque ele permitiu e tudo é para a honra e glória dele. Se você está sentindo a presença do Senhor aí na sua casa, adore a Ele, glorifique o nome do Senhor, porque a presença dEle é que nos faz, que nos dá vida todos os dias. Então, sinta a presença do Senhor, que sem Ele nós não somos nada. Aleluia. E feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo este lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória. Não se detém, suas lágrimas rolar e as batidas do seu coração acelerar. Ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu. Sabe o remédio pra curar toda a ferida.
batidas do seu coração acelerar. É Ele mexendo no secreto da gente. O lugar que me conhece mais é viver. Sentiu a presença do Senhor, adore a Ele. Glória a Deus. A honra é para Ele, só dEle. Aleluia, Jesus. Se você está aqui, na sua casa, se você estiver em qualquer lugar aí ouvindo, adore o nome do Senhor, porque se você está aí, é porque você sobreviveu. Aleluia. Aleluia. Temos sobrevivido, né, Rosélia? Glória a Deus. Até aqui o Senhor tem nos ajudado. Aleluia. Vamos adorar o nome desse... O nome do Senhor com esse hino agora, que diz sobrevivi. Quantas lutas passamos nesses 7 meses, né? Verdade. Quantas lutas, mas nós sobrevivemos, graças ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se você sobreviveu, canta aí alto aí na sua casa. Adore o nome do Senhor. Se você tem vida aí, é por causa dele. Você é um sobrevivente. Aleluias, glória a Deus. Foram noites intermináveis, o sol chorava, bem no auge da minha dor fatal, me consolava, mas eu sobrevivi.
Janaína Rodrigues, moda evangélica. Se você quer estar bem vestida, elegante, vai na Janaína Rodrigues Modas, que ela nos saudade doou, né? Nos presenteou, patrocinou com essa vestido linda, essa roupa maravilhosa da minha irmã Rosélia. E eu quero dizer para você, Janaína, que o Senhor possa multiplicar a sua loja. Que o Senhor possa te recompensar, que o Senhor possa te abençoar. Nós queríamos fazer esse agradecimento especial para você, que eu creio que a sua loja vai crescer, que o dia vai estar para todo o Brasil, para todo o Minas Gerais, em nome de Jesus. Então, Janaína, muito obrigada, que o Senhor possa te abençoar. Então, quer ficar elegante? Vá na Janaína Rodrigues. Vá na Janaína Rodrigues. Moda evangélica. Vamos adorar o nome do Senhor. Aleluias. Nós que servimos ao Senhor, nós temos a esperança de um dia estarmos morando no céu. Porque em breve Jesus vai voltar. Aleluia! E a nossa esperança é essa. Subir com Ele, sermos arrebatados. Aleluia! Se você tem o desejo de estar na presença do Senhor, aceite Jesus. O Senhor, Ele quer vir e Ele vai buscar a tua igreja. Só vai subir quem estiver preparado. Na terra desceu, operou muitos milagres, era mesmo filho de Deus, morreu numa cruz, mas ressuscitou. Quero ir para o meu lar. Sou só noite.
logo, Jesus. Adorando o nome do Senhor nessa noite, com um hino calma. Às vezes você está aí preocupado com o que vai acontecer, o que, é que vai acontecer na minha vida amanhã, no final desse ano, será que eu vou conseguir chegar até no final do ano? Quero te dizer, calma, tudo isso que está acontecendo está sobre o olhar de Deus. Glória a Deus. Então não temas, não pense no amanhã, pense no hoje. Que o Senhor, Ele é contigo. Então acalma o seu coração aí. Acalma. Tudo vai passar. Tudo vai ficar bem. Senhor, porque nada cuidando. Acontece nessa terra se não for a permissão de Deus. Então acalma o seu coração. Descansa nele. Aleluia. Descansa no Senhor. Aleluia.
tudo que está acontecendo está sobre o olhar de Deus. Calma, Deus vai restituir em dobro o que você perdeu. Aquela voz que você ouve tentando lhe desanimar, você chora e parece que o mundo vai desabar. O milagre que não chega, a promessa que não vem. Você se pergunta, será que ele vem? Será que Jesus vem? Calma, tudo que está acontecendo está sobre o olhar. Calma, aquieta o seu coração, ele cuida dos seus. Não é essa luta, não é essa prova que vai me fazer parar. Se levante, porque Deus está contigo pra lhe ajudar. Está chegando a sua hora, e quem sabe é agora. Mesmo que ninguém lhe veja, ele sabe onde você está. Então não há por que se preocupar. Ele não morre, ele não falha, ele não brinca, ele não tarda. Jesus cumpre o que promete. Sua vida nessa noite, aleluia. Nós queremos aqui fazer uns agradecimentos aos nossos patrocinadores, que se não fosse eles, nós não estaríamos aqui. É verdade. Para que tudo estivesse acontecendo neste momento, nós agradecemos primeiramente a Deus, que ele tem nos ajudado, nos sustentado. Mas alguns patrocinadores nos ajudaram essa noite, agradecer imensamente, de coração, que o Senhor possa retribuir em dobro, que o Senhor possa estar abençoando grandemente o Universo Pneus, que o Senhor possa abençoar ricamente, a Terra Forte Automóveis, Madeireira MM, na pessoa do Messias, que o Senhor possa estar abençoando, irmão da nossa igreja, a Uniarcos, que o Senhor possa estar abençoando grandemente, na pessoa do Fabrício,
Aleluia. Um dos meninos aqui, tecladista Gil, do Lucas. Nós queremos te agradecer imensamente, que o Senhor recompense. Grandemente. A Matos Calçados, que nos ajudou também grandemente. A loja onde o Davi trabalha. Que o Senhor possa estar abençoando. E eu creio, irmão, eu creio que você, patrocinador, que nos patrocinou, eu creio, sua loja vai prosperar. Aleluia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que tudo aqui foi feito para a honra e glória do nome do Senhor. Se você sentiu no seu coração de nos patrocinar, que eu creio que o Senhor tocou. Então, se o Senhor toca, Ele abençoa. O Ney Gás, essa água que estamos bebendo aqui hoje. Patrocinado pelo Ney. Foi patrocinado pelo irmão Ney Gás, que é um irmão em Cristo também. Arcos Autopeças, Personalité, que o Senhor possa estar abençoando. A Zap Calçados do Juninho, Deus abençoa grandemente a sua vida, prospera a sua loja grandemente. Juninho também é irmão da igreja. É nosso irmão em Cristo. É de Deus, serve ao Senhor. O Senhor vai te prosperar cada vez mais, Juninho. O Senhor te abençoe e te guarde. Aleluia. Aleluia. Vamos dar um pauzinho aqui, vamos louvar mais uma vez um hino aqui, para adorar o nome do Senhor nessa noite. Aleluia. O Senhor se faz presente aqui nessa noite. Glória a Deus. Adore a Ele aí. Porque Ele se faz presente. Aleluias. Glória a Deus. Vou sentar aqui um pouquinho, Rosela. Esse hino é mais calminho. Eu quero oferecer esse hino aqui pra uma pessoa que tá assistindo em casa. Irmão Diogo. Irmão Diogo tá assim, Roseli, gravo pensando bem. Põe lá no YouTube, eu amo ele. Também quero oferecer pra minha mãe, meu pai que tá aqui também. Tem uns irmãos aqui nos prestigiando. Quero oferecer esse hino para minha mãe e para meu pai, que o Senhor possa abençoar eles. Que se não fosse ele, nós não estaríamos aqui. É verdade. Porque uma pessoa que mais nos apoia é meu pai. Meu pai. Eu falei assim, eu não vou chorar, mas eu sou muito emotiva, irmãos. Perdoem em casa aí. Mas meu pai é um dos nossos maiores apoiadores. Verdade. Se nós estamos aqui, é graças a ele. A minha mãe, que sempre tem nos ajudado, nos apoiando, nos dando força. Verdade. Obrigado, meu pai e minha mãe. Obrigado, mãe e pai. Amamos e assim, vocês. E assim, né, pra vocês. Porque eu sei que minha mãe também... Eu acho que eu puxei da minha mãe, viu, gente? Mas é chorona, todo mundo de casa. Todo mundo chorona. Quero mandar um abraço para minhas irmãs também, que tá lá assistindo. Rosane, está lá em Brasília. É. Deus abençoe você e sua família. Irmão José Borges, pastor José Borges, lá em Brasília, nos prestigiando. Quero oferecer sim também para minha irmã Rosilane, seu esposo Evânio, também a minha irmã Rosileia, José Maria, Carta, Letícia, com seu marido Kaique, também queremos oferecer esse hino. A Kemily. A Kemily também. Kemily, o Senhor, Ele vai te fazer uma grande missionária, eu creio. Amém, em nome de Jesus. Então, calma, descansa no Senhor. Aleluia, Jesus. Meu irmão Robson. O único homem da família. É, todo mundo Cinco com R, irmãs. Gente, lá em casa. Todo mundo com R. Rosileia, Rosane, Rosilane, Roseli, Roseli, Robson. Tudo rimando. Também mandar um abraço pra minha cunhada também. A única cunhadinha, Natália. Deus que o abençoe. Senhor te proteja, porque ela é lá da comissão de frente, enfermeira lá no hospital. Que o Senhor possa te abençoar. Esse ainda é pra vocês. Pedite Aleluia. Aí. Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa sem saída. É realidade que eu não posso me afastar. Sua presença me encoraja, me anima todo dia. Sem Jesus Cristo eu não sei o que seria. Um vivo morto sem poder me levantar. Thank you.
estão chorando. Que te amo, Senhor, ele conhece a sua lágrima. Mas eu te peço, por favor, meu Deus, esqueça as muitas falhas que cometo contra ti. Mas o Senhor, ele te perdoa. Ele te perdoa. Mas se sou fraco, oh, me escondas em tuas asas, bem seguras. Me agasalha com teu manto de ternuras. Oh, me transportas como vento sobre o mar. Aqui, agradecimentos. Aleluia. Nós queremos agradecer também a Sucata, conhece? Que é João Paulo, amigo do meu esposo. Que o Senhor continue te abençoando, João Paulo, te faça prosperar nessa terra. Também nós queremos agradecer essa que eu tenho que falar. Serralheria El Shaddai. Isso, é verdade. De quem é o Serralheria El Shaddai? Do nosso pastor Zezé. Isso. O Senhor te abençoe, pastor Zezé. Recompense. Precisou de um portão da sua casa? Procure. Pastor Zezé. Serralheria El Shaddai. Mas, ó, gente, ele é mais conhecido como Zezé, viu? Pastor Zezé. Isso. Pra todo mundo aí, Serralheria El Shaddai, que é portão bem feito, é na Serralheria El Shaddai. Também nós queremos agradecer DEC TV Digital e Acessórios, que é do nosso
Com cunhado, né? Com cunhado, nossa cunhada. Verdade. Douglas, você quer acessório, celular, carregador, foninho, é com ele mesmo. É só ligar e pedir lá. Também queremos agradecer também. Esse aqui eu quero agradecer de coração mesmo, que é os meninos da Impacto, Som e Iluminação. Viu, gente? Deus abençoe. Senhor, abençoe vocês, guarde, faça prosperar, recompense o Nilo e o Andrew, que o Senhor possa recompensar vocês. Porque dinheiro nenhum na terra vai pagar vocês não, viu? Verdade. Só o Senhor. Deus abençoe vocês. O Senhor vai recompensar muito e vai... Quer iluminação, irmão, som, é com eles mesmo, viu? Então liga lá, eles são de Santo Antônio do Monte, dá uma ligadinha lá que eles vão te atender vocês com muito carinho. Nós também queremos... Tá passando aí na tela de vocês, nossos patrocinadores. Gente, eu nunca vi como Deus abençoa a gente. Verdade. Foi brotando patrocinador, graças a Deus. Que o Senhor, Ele cuida daquele que Ele ama. Verdade. Senhor, só o Senhor para recompensar cada um. O Senhor cuida nos mínimos detalhes. Também queremos agradecer também a Linha Arcos, que faz alinhamento, né, de carros. Jordânia. Também, né, queremos agradecer. Eu fui lá nessa loja, eu pensei, eu falo ou não falo? Eu vou, peço ou não peço? Eu queremos agradecer a Beth Peças. É verdade, Ana Beth, Paula. Beth Magazine, né? Fala, Ana Paula, que o Senhor possa te abençoar grandemente. Senhor, abençoe. O Senhor te recompense muito. Vou deixar depois para falar o resto, né? Mandar um abraço para todos que estão nos assistindo. Tiago, vem cá, eu quero ver quem está vendo aí. Verdade. Queremos mandar um abraço para o nosso tio, né, Norival, que está lá em Paíns. Também quero sua mandar família. Um abraço também. Nosso tio Velino. Isso. Ele é lá da região da Ilha, distrito da Ilha. Tio Velino, Deus abençoe. Nos abençoa, nos abençoou também. O Senhor possa te recompensar muito também. Gente, tivemos muitos irmãos que abençoam a nossa vida. Quero ver aqui quem está vendo aí. Eu vou mandar um abraço. Verdade. Quero mandar um abraço aqui pro Diogo. Ô, Diogo, eu cantei seu hino, viu? Pensando bem. Poliana, está lá na Bélgica, olha, gente. Gente, nós temos que ter audiência na Bélgica, viu? Thalita Lourenço. Uma Rosemary, Meirinha, lá de Formiga, um abração aí. Um abraço. Pra vocês. Também a Débora Colonina. Paula Terra. Eu achei muito bonito o jeito que a Paula colocou lá no Instagram. Glória a Deus, a live do Roseli e Rosé. Aleluia. Um abraço, Paula. Também a Alessandra Aparecida. Júlia Araújo. Alessandra, minha amiga lá de Congonhas. Foi minha vizinha lá em Congonhas. Alessandra, Deus abençoe você ricamente. Seu esposo, sua família. Irmãos, compartilha a nossa live, comenta aí pra nós aí, deixa dá audiência aí pra nós. Abraço aí, Diogo. Diogo comentou aí, ó. Abraço, Diogo. Aleluias. Mandar um abraço pra Bia, mas o Alexandre, que também nos ajudou. Congonhas, Minas lá em Gerais. Congonhas. Nívia Maria, Adriane Silva Gomes, Daiane Fonseca. Continue aí, gente, não sai Obrigadinho. Da nossa live. Não saia da nossa live, o Senhor vai abençoar. Queremos mandar também o pastor Otacílio. Pastor Otacílio foi pastor na nossa igreja em Arcos há muito tempo atrás. Pastor Otacílio, um abraço. Abraço, pra você, pastor Deus Tacílio. Abençoe. Também queremos mandar um abraço também pro pastor Patrocínio, lá em Formiga. É verdade. Pastor Patrocínio é nosso fã também. Temos muito carinho por ele, pela igreja. Deus abençoe o pastor Patrocínio. Pastor Wester também, Deus abençoe. Amém. Também Karine Souza. Depois eu falo mais aqui. Quem tá comentando. Continue aí, gente, ligadinho. Daqui a pouco. Lidiane, nossa assistente aqui de palco. Também o Jorge, né, Tainá. Pela produção. Falei com eles, são a nossa produção. Falei, Tainá e Jorge, vocês vão lá para ajudar na nossa produção. Tem um carinho muito grande por vocês. Tainá tá aqui, pastor Zezé, mãe Kátia. Também meu cunhado, Thiago, Josias. Oh, não posso esquecer do Josias também. É mesmo, Josias. Josias, Deus abençoe. Deus abençoe, Senhor, sua família. Abençoe grandemente. Em nome de Jesus. Vamos lá, chuva de poder. Vamos dar animada aí. O Senhor possa estar derramando uma chuva de poder na sua casa. Levanta o sofá e vamos cantar ao Senhor junto com a gente. Levanta vamos lá. O sofá. Vamos dar uma animada aí. Bem uma água. Thank you.
Mais uma vez a solidão bateu a porta. Me encontro sem lágrimas pra derramar. O sol se pôs, a escuridão chegou agora. Será que o meu barco vai naufragar? O desespero bate forte no meu peito e faz meu corpo inteiro se arrepiar. Eu tenho que tomar uma atitude agora, porque o tempo passa e não vai esperar. Vai com vento agora essa minha frustração. Da minha vitória eu não abro mão. Com dificuldades eu cheguei aqui. No meio do caminho não vou desistir. E podem vir as ondas que por cima vou passar. Com Jesus no barco vou atravessar. Não sou sozinha aqui. Derramar. O sol se pôs, a escuridão chegou agora. Será que o meu barco vai naufragar? O desespero bate forte no meu peito e faz meu corpo inteiro se arrepiar. Eu tenho que tomar uma atitude agora, porque o tempo passa e não vai esperar. Não vai conventar agora essa minha frustração. Da minha vitória eu não abro mão. Dificuldades eu cheguei aqui. No meio do caminho não vou desistir. Podem vir as ondas que por cima vou passar. Com Jesus no barco vou atravessar. Não estou sozinha aqui nesse deserto. Sei que a vitória é. Aleluias, glória a Deus, aleluias, adore o nome do Senhor, que nada pode calar um adorador. Pode vir as perseguições, eu posso dizer que aqui foram muitas lutas enfrentadas para chegarmos aqui, mas nós sempre adoramos o nome do Senhor. Para quem não conhece a gente, eu e a Rosélia, a gente canta desde pequenininha, tipo assim, nós temos essa carinha aqui, mas a gente já tem uma idadinha já avançada. Tem muito tempo já que nós tá aí na estrada, louvando o nome do Senhor. A gente começou a cantar já tem uns, deve ter uns 25 anos, né? Ai, por aí. Uns 25 anos, por aí. Mais ou menos. Eu lembro que quando eu comecei a cantar, ele era bem maior que eu, na igreja lá do Pastor Onofre. Abraço, Pastor Onofre, lá na ilha. Dalete, irmã Fia, Daniela, seus esposos, Deus abençoe. A gente começou, foi lá. É o nosso primeiro pastor. Deus abençoe, pastor. Nós começamos a adorar o nome do Senhor. Aí, nós todo dia mandava bilhetinho pra cantar. É. Pastor Onofre. Começamos a cantar lá. Rosélia tinha um púlpito maior lá, né? Aí, dois como degrau, eu era né? maior, aí ela ficava no degrau. Você era maior? Eu era maior, a Rosélia era menor. Aí ela ficava no degrau pra ficar da minha altura. Não sei por quê. É porque a gente. Era só um microfone. Era um microfone. A gente tinha que dividir o microfone. É mesmo, é por isso. Tinha que ficar da mesma altura. Mas até aqui o Senhor nos ajudou. Foi lá que a gente começou. Então, nada pode calar o adorador. Aleluia. Desde pequenininha, sempre adorando o nome do Senhor. Aleluia. Pode vir a luta que vier. Continuaremos adorando o nome do Senhor. Aconteça o que acontecer. Nada pode calar um adorador. Pode vir as perseguições, as lutas. Não pare de adorar Ele. Tá difícil? Adore.
adorador. É tudo que eu sou, adorador. Assim Deus me formou, e quem poderá calar a voz de um coração? Glória a Deus, aleluias. Nós queremos continuar agradecendo aqui os nossos patrocinadores aqui. Deixa eu ver aqui minha cola. Aleluia. Pega minha cola aqui. Queremos agradecer também a Mercearia Almeida, que também é nosso irmão em Cristo, o Carmo. É verdade. Que o Senhor possa te abençoar, te recompensar cada dia mais. Também queremos agradecer a Arcos Molas, que é do Marcão também, Marcão, irmão da igreja. Irmão Marcão. Tem visto tanto que Deus está abençoando os irmãos da igreja? Todo mundo tem sua empresa, graças a Deus. O Senhor tem abençoado, tem fazendo prosperar na terra.
Porque o Senhor disse que nós iremos prosperar. Aleluia. Aquele que serve ao Senhor de coração, glória, ele vai prosperar na terra. Aleluias, glória a Deus. Não saia daí. Você que não compartilhou nossa live, compartilha aí no Facebook. Compartilha lá, dá um like de gostei. Compartilha para os seus amigos, manda pro WhatsApp, manda naquele grupo lá que todo mundo tem. Todo mundo, eu sei que todo mundo, tanta gente participa, tanto de grupo, né? Manda lá. Para todo mundo que está assistindo nossa live, compartilha, dá like, que o Senhor vai abençoar cada um. Eu creio que o Senhor abençoa. Glória a Deus. Aleluias. Vamos adorar o nome do Senhor. Qual que é agora aí? Aleluias. Talvez você está aí na sua casa. Você tem sentido desamparado, esquecido. Ninguém dá nada por você. Você pensa assim, ah, eu vou desistir. Ninguém gosta de mim. Ninguém me visita. Eu sou um Zé Ninguém. Sou como uma árvore cortada. Mas o Senhor, ele é um jardineiro. Aleluia. Medite na lei. Árvore cheia de vida cortada. O Senhor, ele vai te restituir. E os frutos que ela produzia se acabaram. E chega alguém que diz: acabou a história. Aleluia. Aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu. E a última palavra, quem determina ainda é Deus. Alguém diz, só restou raiz, mas Deus diz, tem vida aí, e eu vou restituir. A esperança para a árvore cortada, novamente crescerá, ao cheiro das águas, e se caso envelhecer. O seu tronco morreu. Ouça bem o que Deus diz. Ainda há esperança. A alegria vai chegar. E tudo novamente irá voltar ao seu lugar. A água já está presente. E vai começar a regar. Vai ser tão lindo. Restaurou a minha fé e sobre a minha saúde, ele me colocou de pé. Restaurou a minha casa e toda a minha família. E hoje todos nós servimos com alegria.
nossa voz. Vi Deus minha vida restaurar. Quero agradecer aqui outro patrocinador, Mon Geraldo, bebearia do Mon Geraldo. E como é que o irmão dele chama? Esqueci. Mon Fernando. Que o Senhor possa abençoar vocês aí nessa bebearia. Aleluia. Também quero agradecer Mon Paulão. Talvez você tenha um sapatinho que você gosta. Você não tira do pé? Estragou? Vai lá no Paulão. Paulão é o melhor sapateiro da cidade. O melhor, irmão. Se o seu sapatinho preferido estragou, vai lá no Paulão. Paulão, põe novo. Glória a Deus. Você mesmo agradece também na vida do Isaías. Isaías Verdade. Mexe construção. Isaías mexe construção também. Se você quer fazer sua casa aí, vai lá no Isaías. Aleluia. Também quero agradecer também. Mandar um abraço pro Osmar. O Osmar também é nosso fã, gente. Osmar, irmã Osmar Adélia. É pai da nossa pastora. Mancate, esposa do pastor Zezé. Osmar, um abraço. Osmar e Madélia, que tá aí em casa assistindo, eu creio. Verdade. Também queremos mandar um abraço também para Claudina, também um abraço aí para Claudina também, que o Senhor possa abençoar. Bom Jeremias também. Jeremias também, vamos ser da linha de frente lá, para combater o Covid. Bom Jeremias, ele trabalha ali na radiografia. Nosso irmão do lá da igreja. Irmão da igreja. O Senhor protegeu ele, irmãos. Aleluia. O Senhor guardou e livrou. E vai continuar protegendo. Em nome de Jesus, vai continuar protegendo. O Senhor possa guardar cada enfermeiro. Nossa igreja tem a irmã Natália, Jeremias, também conhecemos a irmã do Cineia também, que trabalha como enfermeira também, que o Senhor possa guardar ela. Irmã Célia. Irmã Célia, esposa do evangelista Eurípides também, que está na linha de frente também, está ali trabalhando de enfermeira ali no hospital, que o Senhor possa guardar, proteger, continuar guardando e protegendo. Irmão Flávio, o Senhor possa estar abençoando também. Tem muitos irmãos que têm nos abençoado. Aleluia. Quero agradecer a cada um que tirou um tempinho ali para nos abençoar. Agradecer ao nosso sogro, né? Minha sogra. Nossa, também tem que agradecer ao Montchão. Montchão Lourenço, mesmo sogro, é o gente. Mesmo sogro e a mesma sogra. É. A gente somos casados com são dois irmãos e as duas irmãs. Então, irmã Glória e irmão Sebastião, o Senhor abençoe grandemente a vida de vocês. Irmã Glória também faz uma comida maravilhosa. Maravilhosa. Irmãos, é a nossa cozinheira da nossa igreja. Pra quem não sabe, meu esposo é o Giandes, tecladista. Meu esposo é o Lucas, do contrabaixo. Dois irmãos com duas irmãs. Aleluia. Também quero mandar um abraço pro meu filho também, Silas. Pro Arthur. Aleluia. São primos irmãos. Vamos lá. Vamos adorar o nome do Senhor mais uma vez. Aleluias. Aleluias. Senhor, possa estar continuando falando ao teu coração. Aleluias. Os braços.
Mandar um abraço também pro irmão Magno Silva, a Érica Paulina, amiga da igreja, Jaqueline Kenner também, ela já coloca lá no Facebook quando a gente posta. Fã de carteirinha. Fã de carteirinha. Deus abençoa. Adriane Silva Gomes, Drinca, aleluias. Também queremos mandar um abraço também pro irmão Jailson, e a minha grande amiga Dayana, lá em Passos. Minha amiga, abraço, Dayana, você é blogueira agora. Você vai fazer um story, fazer propaganda da nossa live. Também a Carlinha também, a irmã Carla. Também a irmã Carla também tem um ateliê, gente. Ela faz arquinho, também prestigia ela lá. Tem o Facebook, ateliê a Marte, né? Isso. A Dayana, abraço aí, amiga do coração. Abraço, Dayana. Amiga de infância. Ah, também quero mandar um abraço também, sabe pra quem? A Débora. Okay. Ah, é mesmo, a Débora. Débora, Dayana, são amigas de infância. Mundo a Débora ar, também é nossa amiga do coração também, que tá lá em casa prestigiando ela, seu esposo. Benjamin, que o Senhor possa continuar abençoando de maneira poderosa. Também quero mandar um abraço pra minha cunhada Diane Castro, também. Marcelinho Duarte, Marcelinho também é uma benção. Cantor também,
irmã Maria Helena, irmão Marcelo também, lá da igreja nossa. Pastor Isaías, lá de Vinópolis. É, pastor Isaías. Pastor Isaías, um abraço pro senhor e sua família, Deus abençoe. Amém. Também o irmão Elis também, de Vinópolis. O Elis Gonçalves. Abençoa, que o senhor continue abençoando. Também manda Ciene Rodrigues, irmão Denilson, lá em BH também. Verdade. Nossos amigos também que estão nos prestigiando. Simone Silva também. Tá lá. A mão Aurélia Simone. Mão Aurélia. Mãe Jaene Vidal. Deus abençoe. Mão pastor Valmir. Também pastor ali na cidade de Iguatama, que é uma das nossas filiais ali na Assembleia de Deus em Iguatama. Que o senhor possa abençoar. Beto Teixeira. Mandou um abraço pro Gil. Mandou um abraço pro Gil. Alô, Gil. Abração para vocês. O Beto do Gás lá. Que o senhor possa abençoar cada um. Também a irmã Viviane Machado também. Depois eu quero agradecer mais de novo. Que o senhor possa abençoar. Gente, agora nós vamos louvar a Deus com o hino Sossega. E que está convidando o meu filho, o Arthur, para estar tocando no ukulele. Deus abençoe a irmã Keren, né, que nos ajudou nos emprestando o ukulele para que o Arthur pudesse tocar. O Arthur é um presente de Deus na minha vida. O Senhor falou que Deus ia me dar um presente. Que eu ia ficar surpresa com o presente que Deus ia me dar. Então tá aqui meu presente. Toca ukulele, toca bateria, violão, que o Senhor vai continuar abençoando a vida dele, prosperando, né? O dom nasceu, irmãos, quando nasceu. Bem que eles falam assim, o dom que Deus dá vem do ventre. Desde quando o Senhor escolheu do Arthur, ele tem sido um presente. Irmãos, toca de ouvido. Aprendeu nem a tocar aula fez, sozinho. Nem aula fez, irmãos. Toca bateria, teclado, ukulele, o que tiver aí, tá tocando. Arthur, um presente. É o meu maior presente que Deus me deu. Vamos lá? Eu possa estar na sua casa aí, sossega. Descansa, entrega o seu coração nas mãos do Senhor, porque Ele tem o melhor para ti. Aleluias. Bem aqui no meu coração, sinto às vezes como um turbilhão que me ataca e joga no chão toda a esperança que restou então. Olho em volta e me sinto só, mesmo vendo gente ao meu redor, e percebo que o lugar melhor é ficar juntinho de quem é maior. Oh,
Deus abençoe, Arthur. Arthur, se eu possa continuar fazendo um grande músico. Aleluia. Nessa terra. Aleluias. Deus abençoe de maneira poderosa. Aleluias. Talvez você, o médico falou pra você que não tem mais jeito. Talvez você está aí na sua casa enfermo, pensando que, ah, Senhor, eu vou morrer. Mas eu quero te dizer, descansa. Se o homem falou que não tem mais jeito, se o médico já te desenganou, pro Senhor ainda há esperança, porque Ele faz milagre. Tá se preocupando à toa, o diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma, sou eu quem dou a vida, sou eu quem tira a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entra em desespero, enxuga as suas lágrimas, é tudo passageiro. Você precisa confiar e descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou tocando agora, já tenho a tua vitória. Só precisas descansar. Aleluia. Sou eu que dou a vida, sou eu que tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entro em desespero, enxuga as suas lágrimas, tudo passageiro. Você precisa confiar e descansar. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou tocando agora, já tenho a tua vitória. Só precisas descansar. Eu sou Deus antes da medicina, antes de tudo eu já existia. Eu sou dono das noites de choro e também das manhãs de alegria. Eu sou o dono de tudo. Jesus é
Na Bíblia fala que Jesus, ele tinha um amigo. Já pensou o privilégio que você tem de ser amigo íntimo de Jesus? E na Bíblia tem a história do Lázaro, que ele era amigo íntimo de Jesus. Quando Lázaro morreu, Jesus chorou, né? Na Bíblia fala que Jesus chorou porque ele tinha ele como um amigo íntimo. Imagina você ter como seu melhor amigo Jesus Cristo. Imagina, irmãos. Aleluia. Você que está aí na sua casa. Seu melhor amigo é Jesus. É só você confiar nele. Os amigos que tem por aí, eles traem. Eles te desprezam. Às vezes, na hora que você mais precisa, eles te abandonam. Na hora que você mais precisa, eles nem lembram que você existe. Mas eu quero te apresentar. Aleluia. Um amigo verdadeiro. Na alegria, na tristeza, ele está ali. Você está chorando, ele está ali, te ouvindo. Ele é o único, ele ouve as suas reclamações, pode ter certeza disso. E te dá vitória. Você pode pedir para ele tudo o que você quiser, que o Senhor vai, ele concede. Aleluia. Se for da vontade dele, ele concede o desejo do teu coração. Então, chama Jesus para ser o seu amigo verdadeiro. Assim como Lázaro, lá em Betânia, chamou Jesus para ser amigo dele. Ele era amigo íntimo dele. Mas nós queremos contar para você. Olha o que aconteceu com Lázaro lá em Betânia. Uma das passagens, umas parábolas da Bíblia, né? Que aconteceu lá em Betânia. Nós queremos contar essa história para você. Medite aí na letra. Escute aí. Olha só o que aconteceu lá em Betânia. Jesus responde, essa enfermidade não é pra morte, mas é pra honra e para a glória de Deus. Não te preocupas porque Lázaro está dormindo, vou acordar pois ele é amigo meu. Sua vida, o teu irmão há de ressuscitar, pois pode estar cheirando mal há 4 dias. Se eu cheguei, o morto tem que levantar. Aí Jesus fala: leve lá no túmulo, mostrem onde ele está. Da vida foi lá na porta do túmulo e disse: Lázaro, vem para fora. Não sei se veio andando, ou se ele veio voando, ou se veio se arrastando, ou se veio flutuando. Só sei que isso eu creio. Chegou, tá chegando, não demorou. Chegou para te curar.
Deus, aleluias. Glória a Deus. Irmãos, continuem. Se você não compartilhou a nossa live, compartilha, comenta lá. Se você não é inscrito do nosso canal também, entra lá no YouTube, Roseli Roseli Oficial, deixa lá sua inscrição, ativa o sininho e nos segue lá e nos acompanha. Também temos no Instagram também, Roseli Roseli Oficial. Também temos a nossa página no Facebook, Roseli Rosélia. Segue lá, compartilha. Você que está aí na sua casa também, mostra para os seus amigos lá, dá uma curtida lá para nós, nos segue lá. Deixa o seu carinho lá, um comentário, que nós teremos um prazer de responder. Eu gosto de responder todos os comentários que comenta lá. Respondo um por um. Que o Senhor possa abençoar cada um. Dá um like lá, de gostei. Ativa o sininho, segue, compartilha. Todos aí. Vamos adorar o nome do Senhor. Aleluias. É adorar, irmãos, é adorar. Ultimamente, nós, a única coisa que devemos fazer... Adorar ao Senhor. É adorar. Acima de tudo é adorar no dia do luto. Acima de tudo, é adorar.
Deus, independente de qualquer situação. O segredo é adorar ao Senhor. Tem mais gente aí, Lidiane, pra gente agradecer? Também eu quero agradecer também aos meninos aqui da nossa banda, né? Vai estar chique, Roseli, Roseli, banda que eu coloquei lá. Quero agradecer o Bruno também, que o violão. Deus abençoe a sua vida. Eu quero agradecer o Ló. Irmão Ló, Deus abençoe. Ló, amigo nosso. Nosso tecladista. Hein? Ah, mandar um abraço pro Misael. Misael, abraço. Débora. Débora e os menininhos lá, os gêmeos. Deus abençoe a vida de vocês. Queremos mandar um abraço também pro irmão Eduardo, irmã da Alina. Deus abençoe vocês. Cristão, não, de cada um dos irmãos que tem nos que compartilhou a nossa live. Mas eu acho que eu nem vou lembrar o nome de todos. Mas que o Senhor possa recompensar cada um, abençoar a vida de cada um. Uma Sônia, uma Lidiane que veio aqui também nos ajudar. Que o Senhor possa abençoar a sua vida. Aleluia, Jesus. Continuar agradecendo aos meninos. Continuar agradecendo meu esposo, Gil, tecladista. O meu esposo, o Lucas, contrabaixo. Te amo, meu amor. O meu sobrinho, Davi. Deus abençoe. Amém. O Elias, ai, na guitarra. Negão, melhor que, Deus guitarrista abençoe. Da cidade de Arcos, irmãos. É o Elias. Elias, melhor guitarrista. Empenhado. Mas, verdade. Deus abençoe a vida. Meu esposo também te amo, viu? Senhor abençoe a sua vida. Amém. Abençoa cada um, continua. Melhor tecladista de Arcos também, irmãos. Deus abençoe. Puxa saco, né, gente? Que é pra tirar o tempinho. O Senhor abençoa cada músico, porque eu sei que tirar um tempo, assim, pra estar aqui, né, todo sábado ensaiando, é difícil, porque todo mundo Verdade. É voluntário, né? Então, que o Senhor possa abençoar a vida de cada um que tirou o tempinho para estar aqui nos abençoando, que o Senhor possa abençoar. Vamos cantar este hino agora, acalma o seu coração aí na sua Aleluia. Casa. Vamos acalmar aqui. Deixa eu aqui agradecer, né, Lidiane, deixou aqui, ó. Vamos lá agradecer, quem tá Eunice lá? Eunice Gonçalves, Mansônia Machado, um abraço, Mansônia. Franciele Maria. Deixa eu ver aqui, quem mais aqui? Cláudio Pedro, Deus abençoa. O José Borges, nosso cunhado Brasília, lá, Brasília, comentando aqui conosco, Deus abençoa, de maneira poderosa, aleluias. Também a minha tia Olinda, lá no Rio de Janeiro, também, meus primos lá em Campinas, né, Campinas, eu não vou lembrar o nome de todo mundo aqui, Valmir, que é nosso primo também lá em Campinas. Pastor Ronaldo, lá em Congonhas, Deus abençoe sua família, irmã Silvana, Deus abençoe. Tem mais? Tem mais alguém aí? Pastor, passa abençoar cada um, Cíntia Araújo aqui, Aparecida em Marães, Deus abençoe, irmã Aparecida. Aleluia. Josimara Lemos, esposa do irmão Diogo, Deus abençoe. A Keren Noemi, Deus abençoe também, que foi que prestou o nosso ukulele aqui pro Arthur tocar. Vida com propósito, então, Deus abençoe cada um. Vamos lá adorar ao Senhor. Calma esse coração seu agitado. Deixa o Senhor fazer morada no seu coração. Não importa a luta, as fraquezas. Deixa o Senhor habitar no teu coração. Aleluias. O teu silêncio, ó Pai, mas é só orando que eu encontro paz. O vento da aflição quer apagar a chama da minha adoração. O mundo é o oceano, minha carne é um furacão, minha vida é um barquinho buscando direção. Descansa em minha alma e acalma a tempestade que agita o meu coração. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. O vento está soprando.
soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço este mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Aleluia, te adoramos, Jesus. Ondas, minha fé diminui. Perdoa se pensei em meio ao teu silêncio não estivesse aqui. Viver na superfície sem poder respirar é o mesmo que morrer por não te adorar. És meu oxigênio, se não for tua presença, minha fé. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Aleluia, te adoramos, Jesus. Acalma o seu coração. Aleluia. Mais uma vez, vamos adorar aí na sua casa. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço este mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Aleluia. Louvado seja o teu nome, meu Pai. Eu agradecer a cada um que está aí até agora nos assistindo na live. E neste momento agora nós estaremos passando para uma pequena palavra, né? Agora. Vamos cantar mais um hino aqui. E logo após, o diácono Tiago Lourenço estará nos trazendo uma palavra. E que o Senhor possa abençoar a sua vida aí na sua casa. Aleluia. Vamos cantar esse hino agora para louvar. Vamos ficar de pé. Que sim, né? É maravilhoso. Que o choro, ele pode durar uma noite inteira, mas a alegria, ela vem pela manhã. Ela vem pela manhã. Creia na sua casa aí. Aleluia. Creia. Você pode estar chorando, mas pode ter certeza. A alegria, ela vem pela manhã. E a nossa alegria é o Senhor. A alegria do Senhor é a nossa força. Aleluia. Thank you.
forte agora. Continue ligadinho. A palavra do Senhor. Diácono Tiago Lourenço estará trazendo uma palavra agora. Fica aí quietinho. Ouve o que o Senhor quer falar para você nessa noite. Tiago, vem cá. Tiago é nosso cunhado, viu, gente? Na nossa família tem de tudo, viu, gente? Tem pregador, tem tocador, tecladista, baterista, baixista, pregador, cantor, cantora, sanfoneiro. Meu pai é sanfoneiro, pra quem não sabe. Então tem de tudo ali, irmãos. Nossa família tem sido abençoada. Tiago, se eu posso te usar nessa noite. Glória a Deus. Boa noite a todos que nos ouvem. Quero saudar a todos com a gloriosa santa paz do Senhor. Me sinto muito feliz e honrado de estar aqui nessa noite. Agradeço pelo convite das minhas cunhadas, né, Rosélia e Roseli. A gente sabe o quanto essas meninas são batalhadoras. E é muito gratificante a gente estar aqui e ver as promessas de Deus se realizar na vida da Roseli e da Rosélia. Essas meninas são bênçãos de Deus. Eu já quero já fazer uma propaganda para elas. Você, na sua igreja, se você quiser ser abençoado com louvores de adoração, convide elas para estarem indo aí na sua igreja, porque elas são bênçãos. E a gente recomenda, porque são meninas que a gente sabe que servem a Deus. E a gente vê Deus na vida dessas meninas. Você também aí, o negócio tá chique aqui hoje, meus irmãos. Glória a Deus. Então, irmãos, corre lá. Você que ainda não se inscreveu, se inscreva aí. Dê uma força para essas meninas. Você vai ser abençoado. Compartilhe essa live, que essa live possa alcançar vidas. E que vidas possam ser abençoadas. Nós sabemos que Deus está neste negócio. Eu quero deixar uma palavra de meditação para cada um de vocês que estão nos ouvindo neste momento, para vocês também que estão aqui, que se encontra no livro de Isaías, livro do profeta Isaías, capítulo de número 55, versículo de número 8 e 9. A palavra de Deus diz assim: porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos os meus caminhos, diz o Senhor. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos do que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os vossos pensamentos. Glória a Deus por essa palavra. Meus queridos, nós estamos passando por um dos momentos mais dramáticos da nossa humanidade aqui na Terra. E quando a gente passa por um momento assim, talvez eu estou falando aqui nessa noite para alguém que se pergunta: como é que pode Deus permitir que tal situação venha acontecer dessa maneira? Porque o que a gente faz quando a gente é assolado é a gente começar a questionar Deus. Talvez eu estou falando para alguém aqui nessa noite, talvez eu estou falando para alguém que está nos vendo por essa live aí, que você está pensando: como que Deus permite isso acontecer? Será que nós devemos confiar a condução das nossas vidas a alguém que permite isso, que permite tal tribulação? Talvez você pense isso nessa noite. E eu, sem sombra de dúvidas e sem titubear, eu te digo: vale a pena, mesmo passando por tal situação, você confiar a sua vida a Deus. Sabe por quê?
Porque às vezes a gente tenta entender Deus. Às vezes a gente tenta entender como é que Deus age. Mas a palavra que eu tenho para dizer para você nessa noite que está me ouvindo: não tente entender Deus, porque os pensamentos dele não são os mesmos pensamentos que o seu. E os caminhos que ele trabalha não são os caminhos que você acha que deveria ser percorrido. Quando eu estava meditando nessa palavra, você conhece muito bem a história de José. Quando eu meditei nesse versículo aqui, que Deus, ele trabalha por caminhos totalmente diferentes do meu e de você, eu me lembrei de José. Talvez você se lembre. José, ele foi invejado por seus irmãos. José era alguém que tinha sonhos. Você sabe que José, então, ao ser invejado por seus irmãos, os irmãos deles vão pegar, vão julgar José numa cova. Os irmãos de José, não se contentando em julgar na cova, a palavra de Deus diz que vinha passando uma caravana de ismaelitas que estavam indo rumo ao Egito. Eles vão pegar agora José e vai estar vendendo José para o Egito, para os ismaelitas. Eles então levam José. Você sabe da história. José agora está no Egito. Chegando no Egito, José é comprado por Potifar. José agora está dentro da casa de Potifar. A mulher dele vai intentar acusação contra José, dizendo que José tentou abusar dela quando nada havia acontecido. E você sabe que José, por essa acusação, ele vai parar na prisão. Pense comigo, eu e você, se fôssemos parar para analisarmos, José, ele estava num declínio na sua vida. Para mim e você, José estava descendo, mas para Deus, José estava subindo. Mas como assim? Eu vou te explicar. Olhe para você ver o final dessa história. Você sabe que José agora, ele está preso. E lá na prisão, José, ele vai conhecer o padeiro e o copeiro de Faraó, que também estava preso. A Bíblia vai dizer, encurtando a história, José vai interpretar o sonho dos dois. O sonho dos dois vai se cumprir conforme José interpretou. O padeiro morre e o copeiro volta a exercer as suas funções diante de Faraó. A Bíblia vai dizer que vai passar um tempo e o Egito agora vai estar de cabeça para baixo. Por quê? Porque Faraó agora teve um sonho e ninguém conseguia interpretar o sonho a Faraó. Observe Deus trabalhando. Deus, ele vira o Egito de ponta cabeça para começar a mostrar o propósito que ele tinha para José. A palavra de Deus vai dizer que José vai sair ali da prisão, que o copeiro vai ter se lembrado que quando ele esteve ali, José interpretou o seu sonho, interpretou o sonho do padeiro e foi conforme José disse. Agora Faraó vai mandar chamar José. José vai estar diante de Faraó. E você conhece a história. José, ele interpreta o sonho de Faraó, o que ninguém havia interpretado. E a palavra de Deus vai dizer, isso aqui eu acho lindo, que após interpretar o sonho de Faraó, Faraó vai olhar para José e vai dizer: porventura haveria em todo o Egito alguém em que haja o Espírito de Deus. Eu não sei se você entendeu aqui. Faraó, ele viu o que os irmãos de José não viram. Ele viu o que ninguém viu. Ele viu que algo havia diferente na vida daquele jovem. Ele viu Deus na vida daquele jovem. E eu quero que você perceba que então em todo o momento
Deus nunca abandonou José. Agora eu vou te explicar o porquê para mim e para você. Desde quando José foi jogado ali naquela cova, até chegar ao Egito e ser preso ali naquela prisão, José estava descendo, mas para Deus, José estava subindo. Sabe por quê? Porque desde que José foi jogado ali naquela cova, tudo fazia parte de um propósito de Deus. Observe comigo essa linha de raciocínio. Se os irmãos de José não tivessem o invejado, eles não teriam pegado ele e jogado ele ali naquela cova. Se os irmãos de José não tivessem jogado ele ali naquela cova, eles não teriam ficado esperando ali, olhando José. Não teria vindo a caravana dos ismaelitas rumo ao Egito. Eles não teriam vendido José. Se eles não tivessem vendido José, José não teria sido comprado. José não estaria indo rumo ao Egito. Se ele não tivesse chegado ali no Egito, Potifar não teria o comprado para trabalhar na casa dele. Se Potifar não tivesse o comprado, a mulher de Potifar não teria conhecido José. Se a mulher de Potifar não tivesse conhecido José, José ele não teria sido lançado na prisão. Se José não tivesse sido lançado na prisão, ele não teria conhecido o padeiro e o copeiro. Se ele não tivesse interpretado ali o sonho do padeiro e do copeiro, ele não estaria nesse momento diante de Faraó. Se ele não tivesse diante de Faraó, ele não teria interpretado o sonho de Faraó. Se ele não tivesse interpretado o sonho de Faraó, Faraó não teria olhado para ele e dito, porventura, em todo o Egito, alguém em que haja o Espírito de Deus. E se Faraó não tivesse visto Deus em José, ele não teria o colocado como governador de todo o Egito. Eu não sei se você está me entendendo. Para mim e para você, José estava indo rumo ao fracasso. Para mim e para você, tudo estava acabado para José. Mas para Deus, era somente o início. Tudo o que aconteceu com a vida de José, todos os desastres que ele viu acontecer, para mim e para você, estava desmoronando a vida daquele jovem. Mas não. Deus estava traçando um caminho diferente do caminho que eu e você pensava que seria o caminho correto para José. Mas o caminho de Deus é diferente do meu e do seu. Às vezes Deus ele traz dor. Às vezes Deus nos permite passar por situações difíceis. Mas o propósito dele, ele se cumpre na minha e na sua vida. Por isso que eu te falo, não tente entender Deus. Não tente entender como Deus trabalha. Apenas fique em silêncio, porque em nenhum momento você viu José murmurando. Em nenhum momento você viu José reclamando. Mas ele estava, mesmo sofrendo, mesmo caluniado, ele ficou em silêncio. E eu tenho certeza que no coração dele, ele sabia que no momento certo, Deus ia o exaltá-lo. Porque José, ele era sonhador como eu e você. Porque às vezes a gente sonha muito alto para o nosso vizinho, muito alto para a nossa família, mas para Deus não. Às vezes, eu estou falando para alguém aqui que tem sido frustrado porque tem alguém que não acredita nos seus sonhos, tem alguém que não acredita que você vai chegar longe. Por quê? Eles olham para você e dizem, não estou vendo nada acontecer, pelo contrário, eu só estou vendo tragédia acontecer na sua vida. Mas não se preocupe, a tragédia está acontecendo hoje, mas ela faz parte de um propósito que Deus tem na sua vida. Os pensamentos de Deus não são os nossos pensamentos, nem os caminhos de Deus são os nossos caminhos. Nessa noite eu quero profetizar para você, não importa o momento que você está passando, apenas se acalme, apenas se acalme. Faça igual Abacuque declarou, ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja frutos na vide, ainda que os campos não produzam seus mantimentos, ainda que nos currais não hajam vacas, todavia eu me alegrarei no Senhor e exultarei no Deus da minha salvação. Está difícil para você nesse momento, nessa noite? Ei, não se preocupe não, apenas se alegre no Senhor, se exulte no Senhor, porque Deus,
Deus, ele tem coisa nova para você. Você que está me ouvindo, eu profetizo. Deus, ele tem coisa nova para você. Observe comigo. Os irmãos de José o jogaram ali e o venderam. Eles acharam que nunca mais iam ver José. Eles acharam que iam tirar José da história. Mas mal eles sabiam que eram colocando ele na rota do milagre, onde lá na frente as promessas, os sonhos que ele sonhou se realizou. Ei, eu quero profetizar para você que está aqui, para você que está nos ouvindo. Ei, os seus sonhos, os seus projetos que você tem feito, Deus vai realizar. Pode estar doendo agora o caminho que você está passando, mas lá na frente você vai entender o porquê de cada pedra que apareceu no seu caminho. Porque o que você vai receber é algo grande, é algo grande. Receba aí da sua casa que você está nos vendo agora. E juntamente com as irmãs, declare nessa noite. Se alegre nessa noite, independentemente da situação. Todavia, se alegre no Senhor e se exulte no Deus da sua salvação. Choro durou uma noite, mas alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. O choro durou uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio. Ainda pra ficar. Continue ligadinho. Hashtag, compartilha, curte e comenta. Glória Queremos a Deus. Mandar um abraço para o Alexandre de Carandari. Queremos mandar um abraço para o Enaldo, sua família. O Enaldo é praticamente da família. Que o Senhor possa estar abençoando a vida dele e sua família. Quem mais? Temos também o Robert e o Rafael de Passos. A dupla Robert e Rafael. O Senhor possa estar abençoando. Nós também queremos abençoar os nossos amigos também que estão aqui assistindo a live aqui de camarote. Deus abençoa cada um de maneira poderosa. Sabrina. Sabrina. Felipe. Mondriel. O Antônio também, que ajudou aqui, está ali ajudando a nós também ali no, carregando som, ajudando os meninos aqui a montar o som. Deus abençoe, Antônio. Adriel também, a Marcinha, o Enzo. Que o Senhor possa continuar abençoando cada um de maneira poderosa. A Kelly, esposa do irmão Bruno aqui, do violão. Deus continue abençoando. Nós queremos só reforçar aqui. Quem nos vestiu hoje foi a Janaína Rodrigues, que nós falamos assim no início da live, né? Às vezes alguém não viu, não sabe de quem que é. Quer vestir elegante, de modo fino, é na Janaína Rodrigues. Modo evangélica. Modo evangélica aqui em Arcos. Janaína, Deus abençoe. Deus abençoe grandemente. Que o Senhor te prospere. De maneira poderosa. Quem mais aí? Tá agradecer? Tá lá, Lidiane. Paulinho lá em Congonhas. Deus abençoa. Quem mais? De maneira poderosa.
Aleluia. Queremos agradecer aos meninos aqui do som, que veio. O André, o Nilo. Quem é o outro que chama? Tiago? Tiago, Deus abençoe, Tiago. Tiago tirando altas fotos aqui pra nós. Deus abençoe. Os meninos da filmagem. Criative. Deus abençoe. Lá de Lagoa da Prata. Entre em contato lá. Só entrar lá no Instagram, né? Criative. Deus abençoe, Daniel. Deus dessas meninas chatas, enjoadas. Tô ligando. Deus abençoe. Deus abençoe. Que o Senhor possa abençoar vocês. Prosperar. Que não mediu esforço para estar aqui. Deus abençoe. Vamos adorar o nome do Senhor. Perto de ti, aleluia. Que o Senhor possa continuar falando ao seu coração. Já estamos quase no finalzinho. Continue aí, ligadinho. Aleluia. Nós amamos estar na presença do Senhor. Amamos servir a Ele. Aleluia. Nada melhor do que servir a este Deus. Aleluia. Não quero mais pecar, não quero transgredir, só quero te servir. Quero ser mais fiel, quero ser verdadeiro, e no meu coração tu és útil, meu primeiro. Eu quero. Agradecer a cada um que está aí na sua casa, tirou esse tempinho para nos prestigiar aqui com essa live, que o Senhor possa abençoar. Nós também queremos agradecer também a Neuza,
que é dona do Nordeste aqui, que, espaço do, que nos... alugou um espaço aqui pra gente, que o Senhor possa te abençoar, Neuza, poderosamente, com seu filho, Vitor, que o Senhor possa abençoar de maneira poderosa, quer fazer eventos, casar, fazer, tirar fotos, vem aqui pro Nordeste. Que é um lugar lindo, maravilhoso. Lindo. Você não vai se arrepender. A Neuza é uma pessoa muito assim, acessível, muito gente boa. Deus abençoe a sua vida, Neuza. Eu quero agradecer a cada um que está aí na sua casa, tirou esse tempinho para nos prestigiar aqui. Que o Senhor possa abençoar de maneira tremenda cada um. Vou agradecer a minha irmã, né? Irmã, te amo. Também te amo. Te louvo. Louva a Deus pela sua vida. Amém. Que o Senhor possa abençoar. Deus abençoe. Continuar firmes na presença do Senhor, servindo a Ele, adorando o nome dEle. Que Amém, é o que nós Jesus. Sabemos fazer, é cantar adorar e louvar a Deus. Senhor. Quando a gente canta, a gente nem sente dor de nada. Verdade. Nada melhor do que cantar e louvar o nome do Senhor. Sai tristeza. Esquece dos problemas, das enfermidades. É adorando o Senhor que a gente passa por cima de tudo. Tem nada melhor do que cantar. Se você não teve tempo aí de acompanhar a live, talvez você tá ocupada aí, é só ir lá no YouTube. Roseli Roselli é oficial no YouTube. Que a live vai ficar lá salva. Então, vê lá, tira um tempinho, vai estar tá lá em casa, lá coloca a live lá para ouvir, que o Senhor vai abençoar poderosamente, que o Senhor continue abençoando cada um que tirou esse tempinho para estar aqui nos prestigiando. Deus abençoe muito, muito. Amém. Vocês moram aqui no nosso coração. Glória Nossos a Deus. Irmãos da nossa igreja, Assembleia de Deus. Deus abençoe cada um lá da igreja que esteve orando, intercedendo por nós, que estão em casa intercedendo. Deus abençoe cada um. Vamos encerrar aqui agora mais um louvor. E fiquem todos na paz do Senhor. Em breve vai ter outra live. Em nome de Jesus. Em nome eu creio, de Jesus. Vai ter live 2 e o Criativo vai estar aqui. O Impacto Som também vai estar aqui de novo. Nossos músicos. Os meninos da banda. Deus abençoe cada um de maneira poderosa. Vamos encerrar aqui com esse louvor animado aqui para encerrar. Aleluia. Deus abençoe. Vamos mais um louvor aqui. Oh,
sou pequeno e incapaz, mas o como